boa noite. Quem nunca sonhou em ver nosso planeta lá de cima? 6 anos depois da primeira missão espacial brasileira, o SBT Repórter conta a história de Marcos Pontes, o único brasileiro que alcançou o espaço e trouxe imagens raras de um lugar que poucos conhecem. Comer, dormir, a higiene pessoal. Como é passar 10 dias em uma estação a 400 quilômetros da Terra? A importância dos experimentos realizados em gravidade zero. Em Houston, o astronauta revela ao nosso repórter os segredos e corredores quase proibidos da NASA. E vamos saber por que Marcos Pontes é um candidato a uma viagem sem volta. Marte, aí vamos nós. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Um momento histórico. Um brasileiro pela primeira vez rumo ao espaço. O único astronauta sul-americano a chegar mais perto das estrelas. Era 29 de março de 2006. Muito apertado, se coloca no seu lugar, aperta os cintos. Aquela hora que você para ali é um momento de... como é que eu vou dizer assim? Esse é o meu lugar. Qual é o momento que você achou mais difícil na subida? A subida é bem dinâmica. Você vai acelerar de 0 até 25 mil km por hora em 9 minutos. Então você tem que estar muito bem encaixado na cadeira, pescoço tem que estar muito reto, língua para dentro, porque para não cortar a língua, né? Então, dente fechado, língua para dentro, encaixado e o mais rígido que você puder, que vai ser uma pancada e tanto. Aí eu coloquei uma foto da minha família assim no painel da espaçonave. Durante a subida, que eu apontei para a bandeira e apontei para cima. Significa que estamos todos juntos, indo para cima, juntos. É desligado o último estágio, né? Termina o último estágio e você está no espaço. E tinha um ursinho do Pavel que ele colocou ali, ele começa a flutuar, as coisas começam a flutuar dentro, você tira a luva, solta e ela flutua assim na sua frente. E aí eu olhei na janela, e aí você vê a Terra, azul, ela tem como se fosse uma aura em cima, assim, um negócio impressionante, você vê que é uma coisa viva. Você está na primeira órbita, aí vai ser um longo caminho até a gente chegar na estação. De certa forma, a gente está próximo e longe ao mesmo tempo. A primeira coisa que eu lembrei nesse momento foi da Dona Zuleika, da minha mãe, olho azul, brava pra Chu, que falou, você vai conseguir. E aí quando eu cheguei e vi a Terra pela primeira vez, azul, né, maravilhosa ali embaixo, e não tem como você não associar a Terra, mãe, com a ideia de mãe também, eu lembrei dos olhos dela. 100 anos depois de Santos Dumont, o pai da aviação, outro brasileiro levou nossa bandeira para o alto. Imaginava chegar além das nuvens? Eu acho que todo piloto, a partir de um certo momento, você quer voar mais alto, você quer voar mais rápido, etc. Então eu sonhava, sim, voando em ser astronauta, em chegar mais alto, ver o planeta. Understand. A nave sobe ao mesmo tempo em que circula ao redor da Terra. Dá uma volta na Terra a cada 90 minutos. Isso significa que ele está com uma velocidade aí de 28 mil km por hora. São 2 dias de viagem até a espaçonave Soyuz se acoplar à Estação Espacial Internacional. Esse é um momento crítico do voo, que a gente tem que se aproximar muito devagarinho, da maneira correta. Comparado com a estação, a espaçonave Soyuz é muito pequena. Aí você olha aquela estação. Gigantesca, tamanho de um campo de futebol. É um filme de ficção científica, né? Mais ou menos isso, que nem você está chegando uma nave mãe.
Aí quando eu cheguei na estação, tinha lá a ordem correta, né, pelo protocolo, ia ser primeiro o comandante, Pavel, depois o Jeff, que era o primeiro oficial, depois eu, que era o segundo oficial, para entrar na estação espacial. Só que eu peguei a bandeira do Brasil, fiquei esperando minha vez. Aí o Pavel olhou para mim, isso que é uma coisa interessante de falar em termos de o respeito, né, por outras culturas e etc. Que ele olhou para mim e falou assim, vai na frente. Mas você vai ter problema, que tá todo mundo assistindo. Aí eu sabia que tá o mundo inteiro assistindo e o protocolo mandava diz aquilo, que você é o primeiro. Ele, não esquenta a cabeça com isso, aquele jeitão de russo, não esquenta a cabeça com isso, que na verdade não é você, Marcos, que tá indo na frente, é essa bandeira aí. E essa bandeira é um país, é uma nação, e nem eu, Pavel, nem o Jeff, nós temos o direito de entrar na frente de uma nação. Então, vai pro mundo. Uma honra para uma missão que começou anos antes de nosso astronauta ter a certeza que seria o escolhido para ir além dos céus. Houston, no Texas, é a quarta maior cidade americana e ela está ligada diretamente à história da pesquisa espacial. Em 1969, Neil Armstrong, quando chegou na Lua, a primeira palavra que ele disse foi Houston. Houston, the Eagle has landed. E nós viemos até o Johnson Space Center, uma das sedes da NASA, aqui em Houston, para mostrar um pouquinho da segunda casa do astronauta brasileiro, Marcos Pontes. Quando você chegou pela primeira vez aqui na NASA, você já sentia que estava indo para o espaço? O começo era incerteza, que eu ainda era candidato a astronauta, né? Tinha um curso pela frente, 2 anos de curso, mas realmente a sensação de cruzar esses portões pela primeira vez foram muito agradáveis, assim, finalmente eu estava cumprindo a minha missão. A Agência Espacial Americana, NASA, foi criada em julho de 1958. 11 anos depois, levou o primeiro homem à Lua. Nas últimas décadas, foi responsável por colocar os satélites e sondas em órbita, além de diversos programas de pesquisa no espaço. Atualmente, trabalha em conjunto com a Agência Espacial Europeia, Agência Federal Russa e países da Ásia para a manutenção e continuação das pesquisas na Estação Espacial Internacional. Essa é a maior piscina dos Estados Unidos. E o que a gente encontra dentro desta piscina? A gente encontra uma réplica em tamanho natural da Estação Espacial. E ali dentro, nesse momento, todos estão trabalhando como se estivessem trabalhando no espaço. O Marcos ficava 6 horas por dia trabalhando na piscina como se estivesse no espaço. Como é que era isso, Marcos? Conta pra gente. Esse treinamento é feito dentro da piscina porque ela oferece uma condição de simular, de certa forma, a microgravidade, ou a falta de gravidade no espaço. Tudo é controlado por câmeras. Olha aqui, Serginho, vê se você pode mostrar. Nós temos alguém ajudando nesse momento, o astronauta. E se você prestar atenção em cima, você está vendo esses cabos? Parece dois cabos aqui. Vermelho e branco. Isso aí é o que leva a comunicação e o oxigênio para os astronautas ali embaixo, no traje. Aqui pode errar. Aqui pode errar. Aliás, aqui é para errar. 6 horas aí, você imagina que você está numa roupa pressurizada, essa roupa ela é difícil de movimentar, então até para fechar a mão você tem que fazer força. Depois de 4 horas você já está no limite das suas forças. A gente pode ver o traje do astronauta? Pode, pode. Podemos? Então a gente tem os equipamentos que acompanham. Para ver se ele é pesado mesmo, vamos? Vamos lá. Um ateliê de roupas futuristas. Modelos que custam bem mais caro que qualquer grife do planeta. E para poder entrar ali, nós temos que tirar relógios, temos que tirar anéis. Por que isso, Marcos? Porque a gente não quer que nenhum tipo desse equipamento metálico danifique essa roupa. Essa é uma roupa muito especial. Esse traje custa nada mais nada menos do que 12 milhões de reais. De dólares? De dólares. Até me enganei, 12 milhões de dólares. É muito dinheiro. Por quê? Isso é uma espaçonave. Ela tem
toda a proteção física, vamos dizer, do corpo do astronauta aqui. Além disso, ele tem sistemas aqui embaixo de comunicação, sistemas de oxigênio, de manutenção da vida, sistema de manutenção de temperatura. Esse traje pesa 130 quilos. Muda alguma coisa? 130 quilos. É lógico que lá a gente não vai ter o peso do traje, mas ele tem a massa do traje ainda. Ou seja, ele continua a ter 130 quilos de massa. Com isso, se você acelera esse traje durante a movimentação, para você parar com 130 quilos é muito mais difícil. Para vestir isso aqui, uma hora mais ou menos? É um trabalho e tanto, viu? Para vestir isso aqui, essa roupa, essa parte de cima da roupa, ela é colocada numa estrutura metálica, ela fica presa numa estrutura metálica. Primeiro a gente coloca os pés e as pernas, né? Veste as pernas. Depois você vai se encaixar dentro dela, né? Então é um trabalho considerável. Difícil. Você colocar os braços aqui, depois a cabeça ali no anel. E depois vai ter que fechar o complemento, vai fechar essa parte do torso, vai fechar as luvas, vai fechar o capacete. Então esses sistemas, eles funcionam, ele para poder mexer o braço, para poder girar. Da mesma forma, você tem cintura, que você vai ter que girar. Se eu precisar me coçar, por exemplo? Não tem jeito. Mas se eu uso uma fralda também, que se você tiver vontade de fazer xixi em 7 horas de trabalho no espaço, 8 horas às vezes, 6 a 8 horas, você precisa aliviar de alguma forma. Então você pode aliviar numa fralda que você usa, sem problema. Você tem água aqui no seu peito, tem uma bolsa de água que você chupa por um caninho. Alta tecnologia para alcançar um cenário único, uma visão privilegiada. Lá em cima você teve a ideia de registrar imagens do seu dia a dia. As pessoas têm curiosidade do dia a dia, né? E o meu eu aprendi de uma certa maneira, que tinha uma janelinha bem aqui assim na minha cara. Daí eu abri aquilo, você fica vendo esses períodos de noite e dia, cada 45 minutos. E segundo dia, vamos começando, passando pelo lado da Venezuela, vindo pelo Caribe, vamos passando agora, vamos entrar dentro do Brasil. Tá vendo? Aqui dá pra você ver a janelinha, a minha janelinha. Ah, essa é a sua famosa janelinha. Essa é a famosa janelinha. Nossa, essa daí era a minha visão da Terra, muitas vezes. Passei muitas noites curtas, né? Assim, a noite de 45 minutos, dias de 45 minutos, mas as minhas 6 horas de descanso, eu passei muitas horas olhando e fotografando a Terra por essa janela. Você olha para a Terra, você olha, nossa, eu sou nada, absolutamente nada. Marcos Pontes sempre gostou de ver os lugares por um outro ângulo. Era o visual que eu sonhava, né, no tempo lá de garoto no aeroclube, dessa possibilidade de decolar e voar em cima da minha cidade, ter um avião na mão. Ele ali é o estádio do Noroeste de Bauru. Uma conquista que hoje faz parte dos livros de história, mas há algumas décadas era um sonho. Sonho de um garoto que frequentemente vinha a este aeroporto na cidade de Bauru, interior de São Paulo, com o irmão mais velho. E ali, do lado de fora, observavam pousos e decolagens. Será que o Luiz imaginava que o irmão mais novo fosse chegar tão longe, literalmente tão longe, Luiz? Imaginar a gente não imaginava, mas sabia que o esforço era tudo para isso, né? Marcos, você me contou que essa grade, que hoje até atrapalha um pouquinho aqui a gravação, isso. Não existia, né? Não, ela era mais ou menos por aqui, assim, era uma grade baixinha. E aqui era o lugar em que eu sonhava bastante, né? Sonhava mesmo. Eu me via dentro dos aviões ali, como é que... Marcos, e qual era a tua função no espaço? Eu sou um especialista de missão. Nós temos dois tipos de astronautas. Os pilotos, que são pilotos de ônibus espacial. E embora eu seja piloto de carreira, aqui eu posso chamar de mecânico de espaçonave. Então, especialista de missão. A função é fazer manutenção, montagem de sistemas, configuração de sistemas, reconfiguração e experimentos também. Marcos, a gente vê as fotos, a gente vê as imagens, mas não chegou até lá.
Depois que você voltou do espaço, você reflete diferente? Você reflete mais? Você vê as coisas de uma forma diferente? Sem dúvida. Acho que ninguém pode dizer que foi ao espaço e voltou da mesma forma. Porque você vê quão insignificante que nós somos e, ao mesmo tempo, quão especiais. Este é o centro de controle da NASA e é justamente aquela sala que a gente costuma ver nas grandes produções de Hollywood. Dezenas de pessoas, todas prestando atenção naqueles telões. Ali, Serginho, a gente pode ver a imagem da Terra e imagens também de um dos setores da estação espacial. São muitas as tarefas? É o dia inteiro, a cada minuto. Quando você termina, se você terminar antes, por exemplo, terminou 5 minutos antes, eles colocam uma tarefa para você fazer em 5 minutos. Essa é a frente, vamos dizer assim, o nariz da estação espacial. Você tem o módulo japonês, aqui o laboratório japonês, com o módulo logístico lá. É, ali no meio, o nó 2, né, que faz a conexão frontal. E o laboratório, o Columbus, que é o laboratório europeu, do lado de lá. Então esse é o nariz da estação espacial, na verdade. É em tamanho original. A Estação Espacial Internacional é um laboratório em órbita. Começou a ser construída em 1998 e representa a permanência humana no espaço. Foram necessárias mais de uma centena de viagens tripuladas para terminar esta grande obra de engenharia espacial. A gente vai entrar na Estação Espacial para ver como os astronautas se sentem e como o Marcos Pontes se sentia lá em cima. É, porque a gente... Quanto tem? Qual é o tamanho de uma estação espacial? São 105 metros de ponta a ponta nos painéis solares e 55 metros no tubo central. Bem grande mesmo, né? É grande, é grande. E uma coisa que é interessante, que a gente está acostumado aqui na gravidade, em pensar em termos de área, né? Porque a gente sempre, a gente pensa na área, a gente vê que é uma área grande, mas lembra que no espaço a gente pensa em termos de volume, é maior ainda. Então você utiliza todo esse volume. Se você olhar, existem racks de experimentos, inclusive no chão, que seria o chão pra gente, o deck aqui, mas lá não tem muito esse sentido. E aqui mais surpresa. Porque aqui o Serginho vai sofrer um pouquinho para passar. Eu até acho que vou te ajudar aí, Serginho. Porque tem que se abaixar. Nós estamos no espaço, né? Estamos no espaço. Aqui é como se a gente estivesse no espaço. E aqui a gente continua a viagem. E aqui nós estamos entrando no lado russo, que é um lado, parece que mais apertadinho, é isso? É, os módulos são um pouco diferentes, né, o formato, mas esse lado aqui é russo, cuidado com a cabeça aqui. Esse daqui, na verdade, foi o primeiro módulo que foi para a estação espacial, o Zarya. Se eu precisar ir ao banheiro agora, amigo. Tem que ir pro lado de lá. Vamos pro lado de lá, então. E aqui a gente tem que se fazer de tudo aqui, né? Isso. Esse é um painel, você está passando por cima de um painel. E o famoso banheiro fica aqui. Aqui. A diferença é o seguinte, você imagina que... Deixa eu ver aqui. A gente confia aqui na Terra que, por causa da gravidade, tudo que você fizer vai para baixo. No espaço, não. Se você não tiver nenhum sistema para te ajudar, o que você fizer vai flutuar. Se você fizer xixi, vai flutuar, xixi vai ficar flutuar. Um monte de bolha de xixi flutuando perto. Então, o que é feito é por sucção. O sistema é bem prático, dá para ver aqui atrás. Como é que é? Um vaso, que está aqui. Esse é o tubo para a urina. Aqui, ao lado do tubo, tem uma válvula que liga e desliga o sistema, e é basicamente isso. Ele liga uma sucção e tudo isso é levado para dentro por sucção. E vai para onde?
Eles são acumulados em potes de dejetos, e esses potes de dejetos metálicos, obviamente são vedados e tudo mais, eles são colocados no lixo, e esse lixo fica dentro das naves de carga. No espaço, as tarefas simples do dia a dia requerem prática e um pouco mais de atenção. Escovar os dentes aqui no espaço, o que é uma coisa muito simples na Terra, aqui também é simples, mas exige uma certa técnica. Fazer a barba é simples, como em qualquer outro lugar. Começa com água. Não faz muita espuma aqui. E aí, é só. Uma das coisas que tem que tomar cuidado na estação é que tudo, realmente tudo flutua e entra na corrente de ar e vai embora de perto de você. Pasta de dente, a gente usa pasta de dente normal, comum, escova de dente comum. E água, a gente tem a água sabe esses sucos que vem numa embalagem específica, que já tem um canudinho? Se você botar aquilo, ele vai continuar saindo água pra todo lado e fica umas bolhas de água flutuando. É bonito assim, ela flutua aquela, como se fosse uma esfera assim de água, né? Aí você coloca a água, escova o dente. Aí você não tem pia, aí você não pode jogar fora aquilo. Então, ou você engole, ou você põe numa toalha, né? E para depois ser descartada essa toalha. A microgravidade torna divertidas as atividades simples, como tomar um suco de caixinha. Ou comer uma bolacha. Um luxo que a gente não tem aqui na estação é banho. Banho de gato, né? Com toalha molhada. Toalha molhada e depois enxuga com toalha seca. Para dormir existe um esquema especial. É um saco de dormir, ele fica. Você pode amarrar em qualquer lugar. Aliás, dormir no espaço é muito bom. Se você tivesse tempo. Tempo é complicado, mas. Porque você não tem nenhuma pressão em cima do seu corpo. Aqui, é verdade, você está levitando, né? Aqui, você, de qualquer jeito que você deitar, você mas vai ter uma parte. Você precisa do saco de dormir, então? Para você não sair sendo levado pela corrente de ar e acordar em outro lugar. Hora de dormir. Beautiful. Really beautiful. Os experimentos realizados na órbita terrestre que ajudam a vida de milhares de brasileiros. E a gente veio até esta padaria para mostrar para vocês o forno que eles usam com esse sistema de tubos de calor já testados no espaço. Daqui a pouco, no SBT Repórter. O SBT Repórter de hoje mostra a trajetória de Marcos Pontes, o primeiro brasileiro que conquistou o espaço. Com certeza você já disse para alguém que faz uma dieta para perder peso: olha, você está comendo como astronauta. E com certeza você também já pensou que astronauta só vive comendo pílulas coloridas. Não é bem assim. Nós estamos num setor interessante aqui da NASA, que é o setor que faz os estudos dos alimentos que são levados para o espaço e são consumidos pelos astronautas. Você vê que tem esses alimentos desidratados, que a gente reidrata, né, com água atualmente reutilizada na estação. Na minha época não era desse tipo. E as comidas russas, logicamente, que eu comi várias lá, né, que também estavam essas enlatadas. Esse aqui, por exemplo, é um tipo de carne para esquentar. Tem um forno aqui. Coloque aqui. E inicia. Aqui nós temos, por exemplo, camarão, coquetel de camarão. E a Vicky estava mostrando para a gente agora há pouco, eu acho que pode vir aqui, como que eles consomem esse coquetel de camarão. Eu vou tentar mostrar, Marcos, você me ajuda, porque olha, tem um equipamento basicamente parecido com esse. Eles precisam colocar o alimento aqui, vem uma agulha lá de dentro, a agulha vai entrar no pacote. Dá para ver, Serginho? Bem aqui, ó.
ela vai entrar no pacote e aí o astronauta vai poder escolher o que ele quer, se ele quer água quente ou água fria, vai colocar a temperatura e, é claro, o alimento vai ficar pronto e ele vai poder consumir. Expliquei direitinho? Já poderia ir para o espaço para comer? Pode ir, pelo menos comer já dá para fazer. Uma coisa interessante é que ele vai desidratado porque economiza peso. Esses alimentos aqui foram usados, por exemplo, na Apollo 11. E olha só como vinha a banana. A banana vinha desse jeito. E também vem em pequenas porções, como essa. Vou mostrar, por exemplo, como é que faz para fazer um chá aqui no espaço. Basta pegar um saquinho com água quente e misturar. De forma geral, a gente perde também o paladar no espaço. Então as comidas não têm muito gosto e a gente, pela excitação, muita coisa para fazer, você acaba esquecendo de comer e perde muito tempo. Perdi 9 quilos lá. Na tua volta, eu estava assistindo as imagens, você me parece que é um pouco amparado, escorado, estava fraco ali? Você volta fraco, volta desidratado. E outra coisa, tem dois riscos com a estrutura também. Durante o tempo no espaço, você perde densidade óssea, você fica com tipo uma osteoporose induzida pela falta de gravidade. Teus ossos ficam mais fracos? Os ossos ficam fracos. Então, tem risco de fratura quando você volta. Bom, esse aqui é o Soyuz. É o exatamente o modelo, né, do que eu voei com os russos. São 3 lugares, o comandante fica no meio e os engenheiros ficam nas laterais. Então eu fiquei na direita, o Jeff ficou na esquerda. Marcos, essa volta para a Terra não é mais preocupante do que qualquer outra coisa? É preocupante. É um dos momentos mais críticos do voo. Quanto tempo demora isso tudo? São 2 órbitas da 3 horas e depois mais 26 minutos no tempo de reentrada. Quando o paraquedas sai, ele pesa 300 quilos, isso total, aqui são 7 toneladas. Então quando sai 300 quilos disso, ele causa todo tipo de movimento nessa pequena cápsula. Ela gira mesmo até que ele se estabilize. Quando você volta, você fica no hospital, lá na Cidade das Estrelas, especializado nisso, com médicos especializados nesse tipo de coisa. Aí depende do seu estado de saúde. Eu fiquei 10 dias, é uma UTI. Todo sacrifício vale a pena nesse caso. Vale a pena pelo Brasil. Você vai conhecer as experiências realizadas lá em cima que facilitam a vida aqui na Terra. Até o pãozinho ganhou tecnologia. As pesquisas lá em cima rendem descobertas valiosas para medicina, vestuário, alimentação. Produtos tão simples quanto revolucionários. A panela Teflon, os filtros d'água, as palmilhas para tênis, as lentes para os óculos de sol. Hoje em dia, boa parte dos prédios usa detectores de fumaça. No espaço, também foi desenvolvida uma tecnologia que salva vidas, o desfibrilador que reverte paradas cardíacas. Tem muitos experimentos com plantas. Existem vários experimentos com plantas, feitos por vários países, aqui no caso Japão, eles estão demonstrando alguns crescimentos. Lembra que precisa se alimentar astronautas no espaço, e esse crescimento também é interessante para estudar certos fatores para melhorar essas plantas no solo, aqui na agricultura. E você também fez um estudo sobre mini tubos de calor. Como é que é isso? Estuda um método de transferência de calor usando mini tubos. Por que isso é importante? A transferência de calor, ou tirar calor de equipamentos, é uma coisa difícil de ser feita. E cara, o Brasil tinha que importar sempre essa tecnologia, trabalhando com satélites, etc. Hoje em dia a gente desenvolve essa tecnologia no Brasil, é um produto brasileiro feito pela Universidade Federal de Santa Catarina, e pode ser utilizado em satélites nacionais, pode ser utilizado inclusive em fornos de padaria. Marcos, antes de vir aqui, a gente passou em Santa Catarina para conhecer como eles estão lidando com esse experimento que você
fez uma parte no espaço. Este é o laboratório aqui da Universidade Federal de Santa Catarina, onde foram desenvolvidos os estudos sobre os mini tubos de calor. São esses pequenininhos, são 10 mini tubos que são colocados entre duas placas de metal. Na realidade, a gente adaptou a tecnologia de tubos de calor internamente a um forno. A combustão do gás acontece aqui embaixo. Eu só pego o calor das chamas e coloco no meu tubo. Esses tubos que vocês podem ver aqui, ó, na lateral, são vários dos dois lados, eles transferem o calor uniformemente para dentro do meu forno, tá? Eu só uso o calor da minha chama, eu não uso gás. Blumenau fica a 130 quilômetros de Florianópolis e a gente veio até esta padaria para mostrar para vocês o forno que eles usam com esse sistema de tubos de calor já testados no espaço. Eu vou conversar com o Natalino, que já está aqui com uma fornada prontinha nos aguardando. São os pãezinhos todos muito parecidos. Vamos pegar aqui, por exemplo, a primeira tela, ó, que é a mais de baixo. Você pode ver, vamos pegar outra aqui mais no meio. Ó. Vocês vão ver que estão todos iguaizinhos. Iguais. Outra aqui em cima, mais em cima do forno. Então vocês podem ver que não há diferença. Então quer dizer, isso assa o tempo normal, uniforme. Você não precisa mexer o pãozinho dali, uma tela, mudar, como às vezes acontece, né? O experimento feito no espaço evita o desperdício e mantém a qualidade do produto. E quanto à energia? Eu estou hoje com uma economia de 50% no consumo de gás. Gasta pela metade? Pela metade. Depois da Lua, o sonho da vez é o planeta vermelho. Já existe data para pisarmos em Marte? Essa é uma das possibilidades. Existe todo esse estudo para 2030, 2035. O SBT Repórter volta. Chegar a Marte já é uma realidade. Alguém estará lá em alguns anos. Só há um problema. A viagem é longa e o bilhete é apenas de ida. Mesmo assim, muitos topariam embarcar nessa jornada cósmica sem volta. Entre os candidatos, o brasileiro Marcos Pontes. Você embarcaria numa viagem para um lugar que fica a 56 milhões de quilômetros daqui? Um lugar que no dia mais quente não passa dos 17 graus e em pleno inverno pode chegar a menos 140. Marte não é logo ali. O homem sempre teve curiosidade pelo desconhecido, por algo que está além das fronteiras de nosso planeta. O norte-americano Neil Armstrong, comandando o Apollo 11, foi o primeiro homem a pisar na Lua. Era o dia 20 de julho de 1969. A corrida espacial fascina e também cobra um preço alto dos homens que conquistam o espaço. O voo espacial, ele é alguma coisa de risco. Ele existe um risco inerente, não só pela dinâmica do veículo, mas também pelo ambiente no qual o veículo voa. O acidente da Challenger em 86, em que foram perdidos também uma série de astronautas, e depois da Columbia durante a reentrada. O Brasil desenvolve pesquisas espaciais desde a década de 60, principalmente com o lançamento de satélites de comunicação e foguetes de sondagem. O primeiro satélite brasileiro lançado no espaço foi o BrasilSat A1, em 1985. O objetivo era fornecer serviços de telefonia, televisão, radiodifusão e transmissão de dados para todo o país. Em 2003, o inesperado. Uma explosão no veículo lançador de satélites tira a vida de 21 técnicos na base de Alcântara, no Maranhão. Um dos motores foi acionado antes da hora. E até onde o progresso levará o homem? A Marte?
para ir para Marte, você precisa de 8 meses para chegar até o planeta Marte. Você precisa ficar 1 ano lá para produzir energia e depois mais 8 meses para voltar. Quer dizer, é uma missão que para hoje seria uma missão impossível. É, com a tecnologia atual, isso seria bem improvável. Por isso, esse tempo todo de espera. E o nosso corpo é a parte mais frágil de todo esse sistema, né? Então, você pensa bem, 8 meses no espaço, a gente vai estar com o corpo bastante degradado, com radiação, com perda de densidade óssea, uma série de coisas. Depois você vai ficar um ano num planeta sem nenhum apoio, basicamente, médico, nada disso. E depois mais a mesma viagem para voltar de 8 meses. Então, infelizmente, o nosso corpo é o nosso maior restrição que a gente tem ao corpo. Até agora, quem mais explorou Marte foi mesmo a indústria do entretenimento. Filmes e séries sobre marcianos foram produzidos e povoam o imaginário dos terráqueos. Na vida real, sondas e robôs já alcançaram o planeta vermelho. Há 35 anos, a NASA capta imagens e tenta desvendar Marte. A Agência Espacial Europeia entrou na corrida nesta década. Os robôs de exploração Spirit e seu irmão gêmeo Opportunity têm realizado missões bem-sucedidas. As recentes descobertas são baseadas em informações colhidas sobre dióxido de carbono. O gás constitui cerca de 95% da atmosfera marciana e é capaz de se infiltrar na superfície, indicando a presença de água. Apesar de todas as dificuldades e do pouco conhecimento sobre o planeta, o Brasil já tem candidato para esta viagem sem volta. Você iria até Marte? Iria, sem dúvida. Essa é uma das possibilidades. Existe todo esse estudo para 2030, 2035, mas você vê que até lá eu vou estar bem mais velho. O que não é ruim, porque se você vai colocar uma missão desse tipo, você ter um astronauta mais velho tem certas vantagens, porque talvez isso seja uma passagem só de ida, né? E mesmo assim você iria, por quê? Eu escolhi viver cada segundo. Então, se eu tiver a chance de morrer vivendo cada segundo, né, eu faria isso, sim, sem dúvida. Mesmo tendo que deixar aqui na Terra sua família inteira? Uma hora ou outra todo mundo vai deixar a família, todo mundo vai deixar a Terra, vai deixar a vida aqui. E pensa bem, se você tiver com 70 e poucos anos, como eu vou estar nessa época lá na frente, é uma boa maneira de fechar com chave de ouro essa vida. Vale a pena pelo Brasil. Vocês veem como um sonho pode literalmente valer uma vida? Marcos Pontes talvez nunca embarque na viagem só de ida rumo a Marte. Rumo ao desconhecido. Mas o único brasileiro a conquistar o espaço sabe que o céu não é o limite. Que o planeta vermelho, com ou sem marcianos, pode ser sua última escala. Uma viagem necessária para que o astronauta nos ajude a explicar quem somos. E principalmente, para onde queremos ir. Jamming good with Webb and Gilly and the spiders from Mars. He played it left hand, but made it too far. Became the special man, then we were Ziggy's band. Ziggy really sang, screwed up eyes and screwed down hairdo, like some cat from Japan.
He could lick them by smiling. He could leave them to hide. They came on so loaded, man. O SBT Repórter de hoje fica por aqui.